Delmar, estamos aqui no meio de amigos, uma integração muito boa, e a maioria aqui está envolvido com carro. Aí o cara é dono de posto de gasolina, trabalha com carros antigos, correu, bota todo envolvimento nessa área automotiva. O que que tu pode passar para os amigos de que a gente investiu, acreditou, participou de várias atividades? Eu gostaria dessa história toda de décadas que essa turma está reunida falando de automobilismo, falando de investimento, falando dessas coisas boas que é relacionamento entre os amigos também. É, realmente, olha, eu acho que esse encontro aqui é maravilhoso, já acontece há três edições, parece, né? Esse encontro é maravilhoso, onde se reúne um bando de mentirosos que conta façanhas passadas, né? Mas foi uma época muito boa, a gente viveu na época aí de 70, 80, 90, entende? E isso sempre se envolveu o automóvel, né? Sempre carros, festas. E muitas, como se falava na época, aprontadas. As aprontadas eram terríveis, né? Mas era uma outra época, bem diferente de agora, mas era muito divertido. O automóvel, como você falou, sempre fez parte da vida desse pessoal. Claro que não tínhamos essa modernidade de hoje, esses carros super modernos. Andávamos de Chevette, Opala. Eu, particularmente, eu corri muito tempo. Eu fui piloto de competição, então eu vivi muito automobilismo. E hoje vivo antigo mobilismo, já é diferente, né? Mas esse pessoal que aqui se encontra sempre tem alguma coisa para recordar, para contar as façanhas que se fazia na época, repito, sempre envolvendo automóvel, tudo tinha um sentido. Nós tínhamos uma turma de, exemplo, 10 pessoas, nós íamos à praia, eram 10 carros que ia, ninguém ia com ninguém, cada um ia com o seu carro, porque tinha que mostrar que estava com o seu automóvel. Isso aqui é um momento de lazer, descontração e de recordação, onde a gente reencontra aquelas velhas histórias. E, Carlos, é um prazer grande, porque isso não tem preço, viu, um encontro desse. Não tem preço. Eu digo assim, a amizade, assim, um bom chope, um churrasquinho, tá mais que bom. Tá chovendo que nem hoje, tá com sol, não interessa. Já estamos com os amigos e contando história. Tem um valor que nem tu disse, absurdo. Isso. A gente só leva a vida que a gente leva, né? Isso, olha aí, ó, que bom. É bom que tu entende. E outra coisa, nós temos amigos aqui hoje, o pessoal, que vieram de Curitiba, São Paulo, se deslocaram aqui. Tu vê, olha, esse pessoal saiu de longe para vir aqui prestigiar os amigos. Isso é muito bacana. Mas eu, se começar a contar histórias, nós vamos gastar a bateria inteira aí, nós vamos ficar a tarde inteira, nós não vamos comer. Estrada de chão, atoleiro, as pistas de corrida. Tu corria onde na tua época? Eu corri em Tarumã, Guaporé, que eu cheguei a correr em Cascavel, fiz uma prova só em Interlagos, mas eu cheguei quase a ser profissional, mas não cheguei a isso. Mas é uma época que foi muito divertida, viu? Bem legal, muito interessante. Se reunir todo ano aqui, juntar uma turma dessa, realmente, que nem tu disseste, é um valor absurdamente importante. Isso não tem preço, olha, é sensacional. Delmar Perissolo, aqui no Zoo Escarpão, na Serra Gaúcha. Turma está aqui convivendo, chopezinho, churrasco, pãozinho com alho, chacrinha aqui em Anarec, no interior de Caxias do Sul, e mostrando que isso aqui tem um valor inestimável. E o Serginho Knobi, nosso anfitrião, né? Aí o Serginho já falou conosco aqui. Serginho que tá com uma base igual aqui, 18 hectares aqui no centro da cidade. Bonito. Tá bem, tá bem. É bom ver os amigos que estão bem, né? A gente tá meio quebrado, uma turma aí tá com a situação. Tá bom. Valeu.